Thank you.
Thank you.
Al tiro va que lo dice y yo explote, yo le chipeo. ¿Sabes si yo gano? De que está tan bien. Vale. Tipo, acho que não se quiser, tipo,
Ah, é, hoje é a formatura do Salmo, com a de pilha. Vai ver Salmo. Espera da outra. Eu tenho seu pescoço. Para de impressionar o pipoca. Tá, agora. Eu não vou. Eu treino todo dia. Ah, comeu. Pode meter a mão em casa, viu? Pronto, eu vou. Eu vou numa entrada não, mano. Eu fico de trava. Mata de baixo. Sim, mano, mas eu acho que não vai ter ninguém. Alumínio é fácil, mano. Tá lá, mano, já perdeu. Aqui joga essa 8, essa 8 joga uma bola da porra. Essa bola. Vai pular de chuta pra fora. Dá ali. Meu Deus, cara. Passava pra. Ui! Do Valio. Caio! Que pipoque, mano!
vai ver, cara. Cara, nervoso pra caralho. Thank you.
uma ideia, essa palavra de Deus que já foi. Parabéns. Quando eu voltava, eu quero estar lá, eu estou sozinho. Vai. Como você ainda está acostumado, vai correr. Não vou, não, sério. Tá segurando, bate com o filho. Bate, então? Bate. Estou quase correndo. Vai ter esse bagulho aqui, dá pra fevereiro máximo, velho. Vai? Pronto. É físico. Seis meses de filho, dezembro pra ficar na jardim. Thank you.
Ela é rápida.